Atenção, motorista! Atenção, motorista! Aqui é o copiloto falando, é o copiloto que tá falando! É, por que o piloto fala com o copiloto no rádio se eles estão do lado um do outro, hein? Fala! Atenção, atenção! Alturas 30 mil pés, 72 graus Fahrenheit, já vista, se o bar do Cuscuz, este! Olha lá, olha lá, o Parque do Povo, ali o Parque do Povo! Renan da Resenha soltando a pitcaiada ali, ó. Enche! Eita, bicha boa! Vamos encostar aí, hein? Carne de sol na nata, milha assada, tem uma menina bonita ali, ó. Começou o São João! Explodiu o meu coração, feito bomba no São João. Quando deslizei as mãos pelas suas costas nuas, e estrela no salão. É bem docinho, papai! Começou o São João! E o sonho se foguei. Eita, gota, começou o São João! Bota mais forró aí, mais forró! Passa de milho, bota meu filho, bota sim, seu corpo em mim. E agora com vocês, galera que está emocionada assim como eu, porque começou o São João, essa semana uma menina disse, não, eu não sei que besteira é essa tua com o São João. Eu disse, senhor, leve essa peste do mundo. O que é que essa mulher tá fazendo aqui que não gosta de São João? O São João não faz mal a ninguém, só alegria às pessoas. O que é que o milho assado faz mal com ninguém, o forró? Se tranca em casa, peste. Fica mofando. Aí ela vem, mas eu não gosto. Eu disse, bota o dedo no cu e rasgue. E hoje o vídeo do São João é o seguinte: vai ser 5 dicas do Renan da Resenha para o São João. Catuca na pereba e prepara já para a primeira dica. Lá vai a primeira dica: você que vai alugar uma casa com a galera da farra aí pro São João, leve ventilador, major. Porque essas casas é quando o dono da casa não quer mais casa. Porque a casa não é quente, ela parece um purgatório. Quando dá 9 horas da manhã, parece que você tá dormindo dentro do motor de uma Kombi. Calor da miséria, leve ventilador que você não vai se arrepender, não. Leve também um papel higiênico particular, porque são muitos dias. E o cabo que fica responsável pelo racha das compras da casa economiza o que dá. Que eu entendo também que é pra poder sobrar mais pra cachaça, né? Uma amiga minha fez um relato sofrido que eu tenho que compartilhar com vocês. Ela disse, não, você não sabe o que foi que aconteceu. As meninas se juntaram na casa, por todo dia, vamos fazer um forró hoje. Compraram 10 grados de cerveja, 10 grados. 10 grados de cerveja, um forró pé de serra e tal. E aquele negócio, meio-dia, começou esse forró comendo no centro. E eu tomo cerveja. Começou a mijadeira da cerveja. Aí a pessoa começa meia hora no banheiro mijar, né? E no banheiro mijar. Aquilo não era um papel higiênico, era uma lixa de prego 70. Era eu mijando e lixando o priquito. Quando deu 6 horas da tarde, eu tava com florzinha na carne viva. Fui-me embora pro forró de noite, arrumei um gato lá, um namoro, e a gente foi pros finalmente. Quando chegou lá que eu tirei as calças, o papo se assustou, olhou pra mim assim e disse, se botar um focinho aí, eu marquei de rabicó todo dia. Bem gordinho, rosinha, já tá rechado, bicho. Vamos pra segunda dica, a segunda. Ei, já começou a suadeira da cana. Mal tá lapada aqui que é pra estabilizar. Vocês sabiam que agora são 8 horas da manhã. Quero mesmo ver como eu vou terminar o dia hoje. A segunda dica, nunca faça o que eu estou fazendo agora. Nunca comece o dia a beber com bebida quente. Nunca comece bebendo cana, vodka ou uísque, cara. Comece na cervejinha. Porque senão quando dá 5 horas da tarde, o cabra já tá nível X-Men já. Fazendo altas metamorfoses, já parecendo um mutante. É levantando, queda e levantando. É melhor assim, papai, pra lá, pra cá. Acorde, coma alguma coisa e abra uma cerveja. Renan, não é melhor água, não? Não, água faz mal. Não vamos ser fanáticos assim também, né? A camisa é... Toma conta da saúde, mas não precisa ser fanático também não, beber água não. Cerveja tá bom demais já. Fitness é meu pau de óculos. Eixe, no São João tem isso não. Vamos lá pra terceira dica. Eixe! Vou ensinar vocês na terceira dica a arrumar um namoro no São João. Você, meu amigo major, nunca diga a menina que ela é a menina mais bonita do São João de tarde. Deixa fazer só de noite. Por quê, Renan? Porque ela vai estar mais bêbada, vai se apaixonar mais fácil, entendeu? Nunca você viu no outro dia o povo da casa e disse, eixe, era amor grande ontem, viu? Porque quando é de noite já tá todo mundo, né? Só o sinal de vida mesmo.
Tá só batendo um batimento. Outra dica também, pesquise quem é a menina no Instagram. Antes de, quando você estiver apaixonado pela menina, paquerando, se eu vou saber logo quem é ela ali no Instagram e tal. Porque às vezes, mas a menina terminou o namoro faz 15 dias. Ela chega no São João querendo jogar o priquito no mato, tá nem aí. A não ser que você esteja muito apaixonado com o instinto de ruindade tão grande ao ponto de querer ficar com ela, mesmo sabendo que ela tá curando a dor com você e fazendo raiva ao ex. Sem contar que você tá no risco de tomar um chifre no meio de São João, né? A suadeira da cana, pô, fazendo bebe água. Porque é o seguinte, essa menina que termina o namoro e com 5 dias, 10 dias tá no São João, major... Ela é fiel igual uma cachorra no cio. E a dica para as meninas, Renan? É claro que tem. Meninas, não fiquem com esses cabos bombados demais. Não é que eu esteja puxando a sardinha pro gordinho. Pensa ser gordinho, um buchinho normal, cara. Sabe por quê? Vocês ficam com esses cabos bombados, esses cabos. Você não se diverte, velho, na festa. Eu tô falando daqueles que quando dá 4 horas da tarde, eles já estão sem camisa. 4 horas da tarde. Aqui, ó. Claro que uma coisa é você tirar a camisa de meio dia no calor de 1 hora da tarde na água de mal, acaba 5 horas da tarde, que o sol já esfriou, só pra se mostrar. Minhas meninas, esses caras não estão preocupados em lhe fazer feliz, em dançar um forró com você e dar o gás. Esse cara fez 60 marinheiras de sair de casa. Eu vou apanhar no São João. Ele passou creme nas pernas, depilada. Ele, né, estou preocupado em aparecer. Ainda tem o risco de quando você encontrar com ele de meia-noite, depois que começar as coleguinhas, ele cair de banco. Que os cabos estão tudo duro aqui, ó. Sem camisa, tá fortão, né? Esse fortão aqui. Vamos lá, fortalecer. Quando começa? Não vou mais atrás de você. Eu não vou mais. Pega um cabo médio assim, um cabo assim, até um pouquinho gordinho. Que o gordinho tem estabilidade, rapaz. Você nunca viu nem vai ver dois gordinhos se beijando no meio de forró. Vou te matar uma lapada de cana aqui, homenagear os gordos. Passo de milho, roça, meu filho. Roça assim. Sai de dentro desse quarto, bebê, hoje mamãe me bota pra fora de casa. Dá logo esse relógio, eu não gosto de nada me apertando. É bem docinho, papai! Eu vou ensinar de uma vez, pra você, homem e mulher, como é que fica no São João. A chave é cada infalível. Você chama pra dançar, primeiro você olha, nota. Não adianta chegar no susto toda hora, não. Olha a menina, vê se ela tá querendo dançar. Aí você vai, vamos dançar? Chama pra dançar, né? Carinha de feliz, tá? O copinho na mão. E aí, major, você canta a música no ouvido dela. Canta a música no ouvido dela. Tá aqui dançando, né? Teu xodó, meu xodó, é que nem nota de caju, desde que abracei tu. Isso dá uma sensação de bem-estar na dança, entendeu? Você se sente bem, ela se sente bem. Você, quando olha pra ela, você vê que ela tá com a carinha insatisfeita. Pronto, soltou, acabou a música. Quando começar a segunda música, você chame ela pra dançar de novo. Você já vai ver que ela vai vir bem legal. Não precisou você falar nada, perguntar onde ela mora, o que ela vive, o que ela faz da vida. Porque ninguém é IBGE, não, meu filho, pra tá, né? Quem já gosta de contar do passado da pessoa, do dia a dia das contas, da crise, né? A pessoa quer saber do momento. Quando der no segundo estrofe, que você tá dançando com ela aqui, ó, devagarzinho, bota um farrazinho aí. Quando o sol tá se escondendo, mas tá. Quando der no segundo estrofe, você vai fazendo assim, ó. Mas tô na vontade. Simples, que dá certo. Chega no São João agora e diga: minha filha, você assistiu o vídeo de Renan da Resenha? Bora apostar? Bora apostar que vai dar certo? Vamos depois, eu quero ver o vídeo por mim dizendo: ô, oh, Renan da Resenha, mas quem sabe? Criado no meio do sorro, no meio do mundo, rapaz. Eixi. O abacaxi tá quente. E pra encerrar, os homens aí, vamos deixar de ser frouxo? Vamos honrar os cunhão no meio das pernas? Chama as meninas pra dançar, rapaz. Fica as bichinhas querendo dançar e os cabas tudo assim na festa, ó. Diga aí, menina, se não é verdade minha. Ah, mas tudo bonitinho, sai de casa, tudo arrumadinho, rapaz. Bonitinho, doido pra dançar um forrozinho. E os cabas na festa só querem saber tomar cachaça. Os outros é sem camisa. Homem, chama a mulher pra dançar. E paga a cana delas também. Porque ela gastou 150 da unha de gel. Não sei quanto da Califórnia do cabelo pra ir pro São João. Ela, quando chegou na casa do São João, ela já gastou 2.000. E o cabelo quer rachar com as meninas. Ei, vamos achar uma cana aí de 100 reais. Vai tomar no cu, pô. O cabra é com a mesma calça, os 10 dias de São João, a caquinha de ovo na calça, comendo no centro, só troca a blusa. Ó, organiza aí as mulheres aí, rapaz. Meninas,
Rapaz, diga se eu não tô certo. Vamos pra quarta dica, eu tenho certeza que eu não chego no fim do vídeo. O que não fazer no São João é a quarta dica. Ouvir funk, puta que pariu, meu irmão. Não peça, quebre o CD, rasga o alto-falante de quem botar alguma coisa que não seja um forró pra tocar. Uma coisa não é mais São João, mais raiz. Renan, mas tem um forró pé de serra e tem um forró de plástico. Top, os dois é forró, é tudo forró. Tem forró de várias etapas, de idade, forró universitário. Até o sertanejo encaixa no São João. Mais funk, pai. Música em inglês é pra tomar na vassoura. Eu fui pro show de Bel agora no São João, Bel Marques. Você vacilou, você é bom demais. Tem que ser uma coisa que seja nosso Brasil, assim, mas do Nordeste, entendeu, cara? Renan, você tem raiva do cantor de funk? Jamais, só tem um monte de amigo meu cantor de funk. É top na hora da balada, aquela zoada todinha. É bom demais o funk, mas São João, cara, eu sou daqueles cabas chato que no São João tem que tocar o forrozinho. Tô mais suave que cuscuzeira, é a cachaça entrando. E aos cantores, meus amigos cantores que me conhecem, pelo amor de Deus, não grave funk e forró, não, homem. Que fica uma bosta. Sem dizer que vamos ter respeito a Luiz Gonzaga, homem. Esse homem sofreu tanto pra poder jogar o forró pro Brasil todo. Então você que é fã do Renan da Resenha, que gosta de mim, que é meu amigo, chegue no cidadão que escuta. Porque vai, você vai ver alguém escutando Meu Pau Te Ama no São João. Chegue lá no cara e diga assim: moço, por favor, dá pra pular essa música aí. Aí se ele resistir, aí você não se segura, não, deu um murro nele. Mije na caixa de som, dê uma dedada nele, faça alguma coisa. Nessa mesma dica eu vou dar outra importante. Corra de briga, pelo amor de Deus. Ninguém é obrigado a tá correndo no meio do povo, se espremendo, perdendo os troços, caindo no chão, espremindo, com medo de levar uma garrafada. Por causa de você não, seu irresponsável. Caralho de briga, o cara vai pra festa pra se divertir. O nome é festa. Aí o cara vai brigar pra quê? O cara passou, barrou na sua mulher, pediu desculpa. Aí você vai, tudo bem, meu irmão. Não precisa meter a mão na cara do caba. O caba que barrou, peça desculpa também. Ô, amigo, desculpa. Não mata ninguém. Briga é que mata. Perde o resto do São João, os abestados, com medo de sair de casa porque brigou. Se você vê que o caba tá bebendo demais, homem, vá, Deus abençoe, vá-se embora, homem. Homem, pelo amor de Deus. Eu tô com raiva de quem briga em festa que só Jesus. Outra coisa, não fazer. Não use drogas ilícitas. Tem um monte de gente que acha que eu uso. Eu não uso não, porque eu sou matuto demais pra usar. Eu vou cheio da cachaça. Até o cigarro que eu fumava, um cigarrinho, eu deixei de fumar faz 2 anos. Porque agora tá na moda. No meu tempo antigamente, tinha de loló. Eu não vou mentir, eu já vou ver cheirei loló, não sei o quê. As besteiras que o caba faz na adolescência. Não tem pra eu mentir pra morrer no inferno, eu vou mentir não. Mas hoje em dia, meu filho, tão dando uma... Meninas, tenha cuidado aí, viu? Tão dando umas tal de umas balas aí pro povo. Que eu fiquei assombrado. As meninas tomam. Quando dá 15 minutos ela chega pra falar com você, parece que acabou de ter um encontro com o Lúcifer. Aí já assim, toda se mordendo, parece um pinche com sede. Olhando pra você. Meninas, você acha que ninguém nota, não, é? E pros cabas também. Renan, liga o ar-condicionado. Ar-condicionado é o cara, eu gostei da bagaceira. Chegou de moto lapada. Renan, tu cheirasse loló, foi? Oxe, loló não é drogas? Tô brincando, é sem futuro loló também, viu? Foi um erro da minha adolescência. Não usei não, é sem futuro. E a última dica para o São João... A última dica aí pro São João... Vá pra festa, não tem não. Eu tô liso, como é que eu vou pra festa liso? É por isso que o mundo tá morrendo em depressão aí. O povo dentro de casa já não pode sair, começa a ser assaltado. Aí tem um forró desse, homem, deixa em casa, leva um dinheirinho, se não tiver, R$2, pronto, toma uma lapada de cana, poiva de alguém, olha o forró, se diverte assistindo a banda. Vá pra festa, vá, sai de casa, vá pra festa, vá. E ainda mais depois inventaram esse nome ostentação, aí fica os abestalhados, tudo com a prestação do carro atrasada e com um litro de uísque em cima da mesa. Não precisa você fazer isso não, cara. Você se diverte ali, compra a sua lapada de cana, sua cervejinha, não precisa, vá se divertir, cara. Seu coração, você já passou todo indo, lutando aí na guerra mal do mundo. Vai pro São João, cara. Cara de uísque caro, de vodka cara. Eu, quando eu tinha 16 anos, 17, eu era vendedor de rapadura. É verdade isso. E eu ia pro São João passar 10 dias com R$200. Eu bebia cerveja, cachaça de cabeça, cinzano quente, né? Com acetona, álcool 70.
Mal tava lá no pé do palco dançando forró com as meninas e me divertindo do mesmo jeito. E quem disse precisa saber que você tá liso? Ninguém vai saber que você tá. Você tá lá, sua roupinha e tal, socializando, rindo, brincando com todo mundo. Você não vai deixar de se divertir, cara. Agora tem cuidado também pra não gastar o dinheiro todo no primeiro dia. Querendo ostentar e passar o resto do dia fudido. Mais veloz que pitomba e boca de banguelo, mais feroz que maribondo de meio-dia. Venha dançando forró, chiando chinelo e assina sua carta de alforria. Beba feito um Opala 74. Bote seus amigos no chinelo, beba cana, uísque e até óleo de bateria. Depois de beba é que tudo fica belo. Você chupa até língua de banguela, mas o forró não se esfria. Vai logo dando gás, separa o rejeito do farelo e escolhe uma cabocla certa pra dançar a cantoria. Quente feito mocotó de feira, desmantelado feito queda de guri. Perigoso que nem buchada azeda, desconfiado feito gago em mesa de bar. Arrocha um par de bota e bota o salão pra roer até o chão fazer estria. Peça a bênção de Nossa Senhora e Nosso Senhor Jesus Cristo, que é quem nos guia. E com essa alegria que o povo nordestino nos traz, encha dos peitos e dê um grito: é bem docinho, papai! E aproveita o seu São João, até raiar o dia. Eixe, assinado Renan da Resenha. O checklist não. Fechando o checklist pra viajar pro São João. Dinheiro pra tomar cachaça. 50 de alimentação aqui, ó. Kenga, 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 kenga. Loló, cachaça, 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 cachaça. Puteiro, ex. Colher, ok. A colher tá aqui. Meu povo de colher no São João. Meninas, podem usar a colher também, viu? Camisinha, tem camisinha. Remédio pra ressaca. Precisa não, joga fora, gastar dinheiro com essas botas. Pai de bota, tá ok as botas aqui pra gente rasgar no chão? Celular em modo avião, eixo 5 dias, ok. Lapada de canto, ei, traz outra aí que essa aqui acabou. Trazendo água pro quarto.